Uma ótima tarde para você ligado aqui na TV Alerj. Seja muito bem-vindo. A partir de agora, todas as emoções de Império Serrano e Bela Vista. É a Série C do Campeonato Carioca aqui na TV Alerj. A partir de agora, direto de Conselheiro Galvão, estádio Aniceto Moscoso, Madureira, Zona Norte do Rio de Janeiro, estádio tradicional do futebol carioca. E você é o nosso convidado para essa grande partida. Império Serrano tentando recuperar-se depois da derrota da semana passada, quando perdeu o seu 100% de aproveitamento, foi derrotado pelo Belfor Roxo, enquanto o Bela Vista tenta sua primeira vitória em campo na competição. Vem aí de 3 goleadas sofridas, vai tentar uma reabilitação hoje contra o forte Império Serrano, um dos times favoritos nessa Série C do Campeonato Carioca. Você tem as imagens de Madureira no estádio Aniceto Moscoso. Seja muito bem-vindo aqui agora ao nosso estúdio da TV Alerj. Eu sou o Daniel Kaiser, esse é o Renato Azevedo e o Sorato. Você é muito bem-vindo aqui na nossa transmissão para Império Serrano e Bela Vista. Expectativa muito boa de mais uma partida da Série C, o Império Serrano forte, mais uma chance de ver essa equipe que vem aí com uma potência na Série C do Campeonato Carioca, focando no acesso, uma equipe que está começando esse ano na competição, estreando seu projeto de futebol esse ano, tradicional Escola de Samba do Rio de Janeiro, na ausência do Carnaval em 2021, mudando o foco, indo para o futebol, tentando também continuar mantendo a marca Império Serrano forte aí no cenário carioca. Império Serrano que está na 7ª colocação, caiu algumas posições com a derrota da semana passada também, alguns times já jogaram, tem jogos a mais, o Império Serrano já folgou na competição, são 12 pontos do Império Serrano, se vencer hoje vai a 15 e pode ali igualar a pontuação de Juventus Independente, dependendo também de outros resultados, e com isso entrar de novo na zona de classificação para as semifinais dessa Série C do Campeonato Carioca. Portanto, vale muito para o Império Serrano esse jogo, tentando se recuperar. Enquanto o Bela Vista está lá embaixo, tentando se reabilitar, tem 4 pontos, 3 pontos vindos de um WO, né, do jogo contra a equipe do Resende, que não aconteceu, uma das equipes que desistiu da competição, enquanto o outro ponto veio de um empate, esse sim, no campo, contra o Barcelona. Por isso, dentro das 4 linhas, busca ainda o seu primeiro triunfo. A equipe que hoje fica sediada em Maricá, já foi também ali de Niterói, de São Gonçalo, hoje sediada em Maricá, treina por lá também em Inoã, um distrito de Maricá. Vamos então começar a movimentar aqui nossos comentaristas para essa partida de hoje aqui na TV Alerj. Renato Azevedo, muito boa tarde para você. Vamos ter mais uma oportunidade de ver esse Império Serrano encarando a equipe do Bela Vista, que inclusive é uma equipe que veio da B2 na última temporada. Boa tarde. Boa tarde, Kaiser. Boa tarde, Sorato. Boa tarde, Rui. Boa tarde, os amigos de casa. É, mais uma oportunidade. Semana passada a gente viu o Império Serrano muito abaixo do que a gente vem acostumado a ver, muito pela poderia ofensiva do Belfor Roxo, e o Império Serrano não tomava gol, acabou tomando um gol, sentiu o baque. Não foi um bom jogo do Império Serrano, fez o seu gol no abafa, mas na verdade não foi um bom jogo. Mas pelo que a gente conhece do potencial da equipe, pelas contratações que foram feitas, o técnico Marcelo Mariano, a gente tem a certeza, certeza absoluta que ele se recupera hoje e vai brigar até o final. Como eu disse aqui, eu acho que é uma das equipes que está bem na beira para poder subir para B2 ainda esse ano. Tá bom, Kaiser? Grande abraço aí a todos, uma boa tarde, que a gente tenha uma ótima transmissão. Inclusive, mais contratações, né, nessa semana aí. Daqui a pouquinho também a nossa repórter Natália Oliveira traz essas informações, a gente vai trazendo para vocês aqui ao longo da nossa transmissão. Tenho aqui também comigo o Sorato, como sempre com a gente aqui na TV Alerj. Muito boa tarde, Sorato. Vamos ficar de olho aí nesse Império Serrano tentando se recuperar dos primeiros gols sofridos também na semana passada. É uma defesa muito forte, mas que acabou sendo vazada pela primeira vez na semana passada, hoje encarando um Bela Vista que tenta aí talvez evitar mais uma goleada, né? Eu acho que o primeiro objetivo é esse. Boa tarde. Boa tarde, Kaiser. Boa tarde, Renato, Rui e amigos que nos acompanham de casa. Eu acho que se pelo cenário que se tem até agora na competição, a tendência é que o Império Serrano consiga impor o seu jogo e conquiste uma vitória, assim recuperando do final de semana passada da derrota que teve pro Belfor Roxo. Acho que a promessa é de um grande jogo, de muitos gols, e quem ganha com isso somos nós que vamos comentar aqui e os amigos que estão em casa. Pois é, só para contextualizar essa história do Bela Vista, são 22 gols sofridos em 5 partidas. Vamos também
Deixa eu só perguntar para minha coordenação, a gente vai primeiro para o Rui ou para a Natália? Vamos então falar com a nossa repórter Natália Oliveira, que está no campo e tem convidado conosco. Boa tarde, Natália Oliveira, seja muito bem-vinda à nossa transmissão aqui na TV Alerge. Boa tarde, Kaiser. Boa tarde a todos. A gente está aqui direto de Conselheiro Galvão. As equipes já estão fazendo o seu aquecimento. Daqui a pouquinho, às 3 horas, como vocês estavam falando, o Império Serrano vai enfrentar o Boa Vista. E aí a gente vai conversar agora com o técnico do Império Serrano, né, que perdeu que perdeu pela primeira vez na última rodada para o Belfor Roxo, mas que disse que isso já ficou para trás, que hoje a cabeça já está diferente, já está lá na briga pelo G4. Comigo aqui, Marcelo Mariano, técnico do Império Serrano. Marcelo, o que a gente pode esperar do Império nesse jogo? A gente pode esperar um time determinado, focado, e a gente vê cada jogo. O que passou, passou. A gente teve um jogo difícil contra o Belfor Roxo, né? E infelizmente não saímos com a vitória, mas o foco agora é outro, é buscar a classificação e tentar impor o nosso jogo. Obrigada, Marcelo. Bom jogo. Eu que agradeço. Obrigado, Natália. E esse tinha sido até o pensamento do goleiro Léo Flores, né, na semana passada, na entrevista que ele deu ao nosso repórter Rafael Dias na saída de campo, falando sobre a mentalidade do próximo jogo, né? Não poderia se abater com essa derrota, que inclusive falou que na campanha do título lá dele com o Séries também tinha tido derrota. Vamos ver como é que esse time do Império Serrano reage hoje. Deixa eu conversar então agora com o nosso comentarista Rui Guilherme, que também está conosco aqui, o comentarista da casa. Rui Guilherme, muito boa tarde, seja muito bem-vindo. Sua expectativa para Império Serrano e Bela Vista. Boa tarde, Daniel. Boa tarde aos amigos da TV Alerj. Olha, a expectativa é muito boa, conforme disse tanto o Renato Azevedo, conforme também falou o Sorato. É um jogo que promete, apesar do Boa Vista ainda não ter vencido, vem de 3 derrotas e conseguiu uma vitória por WO 3-0, mas isso não importa no futebol, importa sim que a cada jogo é uma história, a cada jogo é um momento que uma equipe vai viver em uma competição, e assim é com Boa Vista, e com o Império Serrano também não é diferente. Mesmo com o último resultado, que não foi favorável para a última partida, o Império Serrano tem uma equipe muito bem montada pelo técnico Marcelo Mariano, e conforme ele disse ainda há pouco, ele foi muito feliz ao dizer que vai buscar a classificação. Não pode ser de outro jeito. A equipe tem que pensar assim mesmo. É entrar em campo, vencer e buscar a classificação nesta Série C, Daniel. Obrigado, Rui Guilherme. É isso, expectativa grande aí para a equipe do Império Serrano conseguir essa reabilitação hoje enfrentando o Bela Vista na sua casa, né? No estádio que está mandando jogos nessa Série C, o estádio Aniceto Moscoso, lá na rua Conselheiro Galvão, em Madureira. Você já viu nas imagens aí, então, de Madureira? Vamos escalar os times? Vamos conferir como é que vem Império Serrano e Bela Vista para essa partida? Primeira equipe do técnico Marcelo Mariano. Império Serrano escalado com Léo Flores no gol número 1. Caio Ferraz, número 13, Yuri 3 e Anderson Calado, 4, a dupla de zaga. Lucas Feitosa tem a 5 e Luciano com a camisa número 6. Igor Salles veste a 7, Richardson veste a 8, Thompson com a camisa número 47, Kevin com a 23 e Vinícius com a 11. O Richardson, que foi autor do gol de pênalti, né, no finalzinho do jogo na semana passada. Aí você já vê também a arbitragem. Vitor Gomes Bax é o árbitro da partida, auxiliado por Márcia Alves e Ian Moraes Assis. Quarto árbitro também aí, o Luiz Augusto Borges de Jesus, também confirmado na tela para você. Bela Vista, escalado também por Eduardo Marcos Pereira, com Clébio no gol número 1. 2 é o Marcelinho, já vai aparecer na sua tela a escalação do Bela Vista, aí está. 3 para Pipinho. 4 Vinícius e 5 para Chagas. Aliás, perdão, 5 para o Johnny. 6 é o Chagas, 17 é o Wendel, novidade de última hora. 8 Paulinho, 9 Bruno, 10 Brendo e 11 Ronaldo. Essa é a equipe do Bela Vista para essa partida contra o Império Serrano. Renato Azevedo, qual que tem que ser a mentalidade da equipe do Bela Vista? A gente vinha falando aqui, é uma equipe que ainda não venceu na competição em campo, né? Venceu só num WO, e vem aí de 3 goleadas, né? 4-0 contra a equipe do Búzios, 7-0 contra a equipe do Independente, e também sofreu aí na última rodada 5-0 do União Central. Como fazer para entrar em campo nessa partida pensando numa reabilitação? Bom,
Mais uma notícia triste para a torcida do Bela Vista, né? De acordo com o nosso guru Kaiser, jogou com o Belford Roxo, na semana seguinte ganhou o jogo. Então, essa daí, a gente já sabe que os outros times que perderam para o Belford Roxo, né, Kaiser? Esses mesmos times na outra semana se recuperaram. Então, esse aí é um alento para o povo de Madureira. E eu acho que o Bela Vista tem que entrar pensando em jogar bola. E se pensar no que passou, a gente está vendo aí um time que tomou 22 gols na competição. Quer dizer, é uma defesa muito fragilizada, para o Império Serrano muito forte. O Império Serrano que vem para pegar o resultado, os pontos que perdeu na semana passada. Eu acho que o Bela Vista tem que jogar bola. Não adianta se defender, tem que fazer jogo. Não tem muito a perder. O que tem o Bela Vista só tem a ganhar, não tem muito a perder. Então eu acho que cabe ao Bela Vista hoje presentear a nossa audiência, a audiência do povo de casa, com bom futebol e representar as cores do clube. Vamos dar uma olhada então também nas opções dos bancos de reservas, tanto de Império Serrano como de Bela Vista. Vamos dar uma olhada aí então. O Império Serrano tem essas opções aí, olha só, o Daniel, Baiano, Nunes, Pedrinho, Anderson, Maurício, Launen, Murilo, Paulinho, Dieguinho e Bittencourt. São as opções aí da equipe do Império Serrano. Também do lado do Bela Vista, poucos jogadores no banco de reservas, né? Só 5. O Lucas dos Santos, o Yuri, o Matheus Chagas, o Luigi, o Paulo César, o Marcelo Abreu e o Rafael Quinhões. O Wendel, que era uma opção, ele não está mais, até porque ele entrou. O Pipito, que ia jogar de última hora, acabou tendo um problema e não estará em campo. Daqui a pouquinho a bola vai rolar no estádio Conselheiro Galvão, né? No estádio Aniceto Moscoso, na rua Conselheiro Galvão, em Madureira, casa do Madureira, né? Time de primeira divisão, que está disputando, inclusive, a Série D do Campeonato Brasileiro nessa temporada. A gente já vê a arbitragem em campo, por enquanto, nada dos atletas. Então, por enquanto, vou continuar batendo uma bola aqui com os nossos comentaristas, com o Rui, com o Sorato e com o Renato. Sorato, eu falei com o Renato sobre como o Bela Vista tem que entrar em campo, né? Pensando nessa reabilitação. Como é que o Império Serrano tem que entrar? Porque vem de uma derrota e aí tem um jogo que fala, ah, vai enfrentar um adversário que ainda não venceu, goleado nos últimos 3 jogos, e aí teoricamente pode entrar talvez com um salto alto. E não pode acontecer isso, né? Não pode entrar também achando que já ganhou, porque não é assim, né? Com certeza, Kaiser, o jogo... A diferença das equipes está estampada na tabela do campeonato, mas é um jogo que sempre pode acontecer algo e equilibrar sempre o jogo, né? Eu acho que o Império Serrano tem que pensar realmente em se recuperar. É um time que está na parte de cima da tabela, está mirando estar entre os 4 e o acesso na competição. Então vai ser um jogo que tem que se impor desde o início. A gente viu isso no jogo passado, o Império Serrano até no início do jogo contra o Belford Roxo tentou sufocar um pouco mais logo de início, com uma intensidade, uma marcação um pouco mais alta. E eu acho que é por aí também que o Império Serrano tem que continuar fazendo, né? Tentar pressionar desde o início para poder se impor logo e quem sabe abrir o placar e comandar a partida. Agora o Bela Vista realmente está uma situação complicada, né? Mas ainda todas as equipes, inclusive o Bela Vista, estão se reforçando no decorrer da competição, que é sempre a esperança e o trabalho é feito para se ter uma recuperação. Então vamos ver como essas duas equipes vão reagir e vamos aqui aguardar e a gente espera que possa ser um grande jogo. E Rui, ao longo dessa semana, né, o Kevin disse que a derrota da semana passada contra a equipe do Belford Roxo, né, foi uma lição de que não existe jogo fácil, né, na Série C, que não pode entrar achando que vai ter jogo fácil. É claro que o Belford Roxo é uma das equipes que disputa lá em cima, mas você concorda? Você acha que o Império Serrano também tem que entrar com cuidado nesse jogo, mesmo sendo contra um adversário da parte de baixo da tabela? Com certeza, o Kevin falou certo, até porque foi surpreendido, né? O Império Serrano tem uma boa equipe, inegável, pela última partida que a gente observou, por aquilo que a gente acompanhou no último final de semana, é uma boa equipe. Aconteceu um resultado adverso, o que é, às vezes,
isso vem acontecendo no futebol. Agora, nada de você chegar e desmerecer o adversário, o Bela Vista. Não importa que o Bela Vista tenha sofrido 22 gols, tenha sofrido 3 goleadas, 4-0, 7-0, 5-0. Não interessa, porque, às vezes, esse adversário vem mordido e vai tentar, claro, hoje, a primeira vitória na competição. Então, tem que baixar a bola, tem que tocar a bola, conforme a gente diz. Sorato conhece muito bem, o Renato Azevedo também conhece. É toque de bola, tentar envolver o adversário. E no Bela Vista, é tentar superar esse momento. Que o aspecto psicológico, essas derrotas, o fato de não ter conseguido a primeira vitória, isso não pode abalar a equipe em momento algum. É entrar de igual para tentar essa primeira vitória e o Império Serrano vencer para buscar essa classificação. Repito, conforme disse anteriormente, uns 5 minutinhos atrás, o técnico Marcelo Mariano. Tá certo. Obrigado, então, Rui. Deixa eu perguntar aqui para a nossa coordenação, será que a gente pode voltar para a Natália Oliveira? Será que ela tem mais informações lá na beira do gramado? Não, então daqui a pouco a gente vai com a nossa repórter Natália Oliveira, para ela trazer também as informações desse jogo, ela que trouxe agora há pouco o técnico Marcelo Mariano. Daqui a pouquinho, então, a gente vai, aí ó, já com imagens ao vivo, direto do estádio Aniceto Moscoso, o jogo um pouquinho atrasado aí, as equipes entrando em campo, você vendo aí as imagens, a equipe do Bela Vista tirando aquela foto antes da bola rolar, também a equipe do Império Serrano com aquela última roda, aquela última reunião antes da partida começar. E os fogos lá em Madureira, no estádio Aniceto Moscoso, antes de Império Serrano e Bela Vista. O Império Serrano tentando chegar a 15 pontos na tabela, igualar com a turma de cima. Hoje já tivemos aí algumas partidas disputadas por essa Série C do Campeonato Carioca, né? O Belfort Roxo, que a gente acompanhou nas duas últimas rodadas aqui, nessa sétima rodada, venceu o Itaboraí Profute fora de casa por 4-0. Hoje, mais cedo também, no Alzirão, o Juventus goleou o Atlético Carioca por 5-0. O Juventus também se mantendo lá na parte de cima da tabela. Tudo pronto! A bola vai rolar no estádio Aniceto Moscoso em Conselheiro Galvão. E agora teremos respeitados 1 minuto de silêncio, homenagem póstuma a todas as vítimas da Covid-19 no Brasil e no mundo. Império Serrano e Bela Vista, para você aqui na TV Alerge, nossa quarta transmissão, é a sétima rodada da Série C do Campeonato Carioca. Você já vê o goleiro Léo Flores recolocando a bola em jogo. Tem uma disputa de bola, ela já sai pela linha lateral, primeiro arremesso manual do jogo, favorecendo a equipe do Império Serrano. Você vendo aí no detalhe, né, no chão, o Caio Ferraz. Caio Ferraz foi uma das contratações aí do Império Serrano, ele estreou no jogo da semana passada contra o Belfort Roxo. Ele que veio do Itumbiara, onde disputou o Campeonato Goiano, jogador da base do Bahia. Esse daí é o Kevin. Tenta o passe mais à frente, a bola foi cortada, afasta o perigo Chagas. Já tenta vir a equipe do Bela Vista, tentando chegar com perigo. Recomeçando um pouco, tentando dominar por aí, o camisa número 8, Paulinho. Dá o combate o Bruno. Organiza aí, olha as costas. Olha as costas aí, ó. Já saiu jogando errado, recupera a bola aí. E vem a equipe do Império Serrano em velocidade com o Lucas Feitosa. Acabou adiantando demais, a bola chega, faz o corte, o zagueiro manda essa bola para a linha lateral. Apareceu bem ali o Pipinho para mandar essa bola para longe. Igor Salles. Sai não, Bruno! Inverte, manda lá do outro lado. Já tenta passar em velocidade a equipe do Império Serrano. Escapa da marcação, dá lá dentro. Tentou o passe na frente pro Thompson. Ela acabou ficando comprida demais. Ficou tranquila com o goleiro Clébio. Goleiro Clébio baiano, né? Goleiro de 36 anos. Chega! Ele que teve essa infelicidade de ter que buscar a bola lá na rede 22 vezes. Nessa Série C. Bela Vista, que é uma equipe que veio
da Série B2 no ano passado, acabou sendo rebaixado. Alguns desses jogadores aí, inclusive, estiveram. Daqui a pouco a gente vai destrichando, vai apresentando os jogadores para você. Alguns deles estiveram na campanha da Série B2, na campanha de descenso do Bela Vista, permaneceram com a equipe para essa temporada 2021. Vendo que temos uma falta marcada. Falta aí em cima do Igor Salles. Igor Salles também é uma das contratações aí da equipe do Império Serrano. Conseguiu na semana passada aquele feito de receber cartão amarelo antes mesmo de estrear, né? Pois é, por incrível que pareça. No banco ele recebeu por reclamação. Tá ali posicionado na bola o Richardson. É o homem da bola parada dessa equipe do Império Serrano. Você viu no detalhe também o Vinícius. Pode ser a primeira chance de perigo no estádio Aniceto Moscoso em Gosseleiro Galvão. Lá vai o Richardson. Próximo jogador da bola, perna direita, lá vem rasteira. Fácil pro corte da equipe do Bela Vista. Que agora vai tentar surpreender no contra-ataque em velocidade. Vem carregando o Bruno. Vem trazendo essa bola. Chega ali a marcação do Império Serrano, se reorganiza. Tem jogador pedindo na área. Tem lá do outro lado o Ronaldo. Passou pela marcação, tentou cruzamento. Corta a equipe do Império Serrano. Tem escanteio, Bela Vista. Chegada com perigo aí da equipe do Bela Vista. Assustando aí. Apareceu bem para fazer o corte o Yuri. Tava pedindo ali dentro da área o Marcelinho, camisa número 2. Atenção, vem bola na área. Preocupação do goleiro Léo Flores, um experiente goleiro de 42 anos. A bola vem fechadinha na segunda trave, o toque de cabeça direto pela linha de fundo. Em tiro de meta para a equipe do Império Serrano. Fica aí. Você ouvindo o som do gramado, né? Atenção, de frente pra bola. A gritaria dos dois técnicos. Olha as costas aí. A cabeçada do Johnny, o camisa número 5. Um detalhe que a gente pode falar, esse número aí da equipe do Bela Vista é difícil de ver, hein? Esse número aí, o pessoal que fez o design ali da camisa não pensou na transmissão, né? O narrador fica vendido. Meu aí, Deus, cara, do céu, vai ser uma aventura hoje. Inclusive, elogiar, né, que a equipe do Império Serrano tem a camisa listrada, Rui Guilherme, mas tem ali o fundo liso, né, pra gente conseguir ver bem o número. O Bela Vista, olha, pro narrador, é duro, hein? Eu tô prevendo fortes emoções. Fortes emoções. Pois é. Tem lateral ali, a equipe do Bela Vista. Oi, Natália Oliveira. Tem uma coisa interessante também, né? O Rui falou aí de fortes emoções. Aqui na beira do campo do Bela Vista, a comissão técnica se reveza. A gente conversou com o técnico no início, né? E ele disse que eles não têm um técnico, que são vários a comissão. Cada hora um vai falar, um vai comandar o time. Vamos ver no que vai dar, né, Caio? Diferente isso, né, Renato? Olha, Kaiser, é diferente, eu nunca vi, né? De repente vai dar certo. Você vê o Império Serrano nervoso, viu? É um jogo difícil, Kaiser, porque quando você pega um clube, um outro time que está numa situação difícil, se você não faz logo um gol, o nervo começa, a perna começa a pesar, amigo. E tem também a pressão do resultado da semana passada, né? Agora tem lateral, a equipe do Império Serrano vem chegando ali, o Luciano para a cobrança. Bola devolvida, perigosa, levantada na área, na direção do Thompson. Sobem dois jogadores do Bela Vista para tocar de cabeça. Ela fica ainda com o Igor Salles, foi para o chão, briga pela bola, acabou perdendo. Ela fica com a equipe do Bela Vista. Já parte em velocidade no contra-ataque. Tem cruzamento na área, forte demais. Ela vai pela linha de fundo em tiro de meta. Você revê aí, olha só. Cruzamento não foi legal, a bola acabou indo embora direto pela linha de fundo. Transmissão especial, vários ângulos, a Série C como você nunca viu aqui na TV Alerge. Transmissão pioneira da quinta divisão do Campeonato Carioca. Vai fechando a saída de bola a equipe do Império. Vem, Bruno, vem cortando, Bruno. Fecha aí, Marcelo. Vai, Marcelo. Império Serrano, né, que... É muito interessante esse projeto da equipe, porque é muito pensado também na parte social, né?
o clube pensa em tirar meninos de rua, né? E através do esporte, faz uma peneira ali na comunidade, né? Na Serrinha. E esse é um lado muito interessante também. E sem o carnaval de 2021, né? O clube focou nisso, né? Quer dizer, a escola de samba focou nisso, que é ajudar a comunidade. Distribuiu também cestas básicas, criou um departamento comunitário focado em auxiliar emissão de documentos de moradores da região. Então, dentro disso, né, dentro desse aspecto, está também o time, o Império Serrano Esporte Clube, que foi criado. Ô, Wendel, ô, Wendel, Wendel, mais à frente, aí, ó, aí. Aparece aí para jogar. Lateral cobrada, bola quicando ali dentro da área, tenta afastar a equipe do Império Serrano, toca nela o Igor Salles. Consegue girar, já tenta puxar o contra-ataque. Puxa ali o Paulinho, comete a falta. Falta que favorece a equipe do Império Serrano, puxando o Kevin, derrubando a camisa número 23 da equipe do Império Serrano. Tive aí, né, o camisa número 8, Paulinho, puxando o jogador. Jogador de 23 anos, o Paulinho. Chegou em 2020 no Bela Vista para a disputa da B2. Esse é um lance, Kaiser, para cartão. Porque o jogador ia para o ataque, né, e foi puxado. A orientação é que se dê cartão amarelo nesse tipo de jogada. É, o Paulinho ali, sem cartão amarelo na interpretação do árbitro, o nosso Rui discorda. Recebendo aí o Brendo. Já deixando de novo com o Paulinho. Vai girando, tira da zona. Tenta fazer o desarme por ali o Kevin. Bola na frente de novo pro Brendo. Consegue fazer o corte o Império Serrano. Já vem velocidade com o Vinícius. Tenta o passe na frente, a bola foi bloqueada, fica ainda com o Vinícius. Vem com perigo o Império Serrano. Tem o Kevin na área. Vem cruzamento, a bola desvia, é escanteio. Escanteio para a equipe do Império Serrano. Você revê, olha só, passe velocidade, ficou vendido ali no lance o Chagas. E a bola cortada ali pela marcação. Primeiro escanteio para a equipe do Império Serrano. 9 minutinhos de jogo. 0 para o Império Serrano, 0 para o Bela Vista. Você vendo toda a preocupação de Ronaldo na área. Vem a cobrança do Richardson. Ela vem viajando, sobe para cortar ali a marcação. Tem a sobra aí na equipe do Império Serrano. Empurrado, falta marcada. Falta marcada, tem reclamação dos jogadores do Bela Vista, mas você revê o camisa número 17, o Wendel, cometendo essa falta em cima do Caio Ferraz. Falta para a equipe do Império Serrano. Pode ser perigosa dali, hein, Sorato? É, com certeza, falta perigosa, próximo à área. E foi realmente falta, né? O Wendel atropelou o Caio. Vem aí para a cobrança o Richardson, sempre ele, sempre o homem da bola parada. O Yuri, o Anderson calado, os homens altos já estão lá na área. Também vejo ali o Thompson. Vinícius também por lá, vem o Richardson, autorizado. Cruzamento, tem um toque de cabeça, lá desvia e vai para fora. Pela linha de fundo, é novo escanteio. Tentou a cabeçada ali na primeira trave o Igor Salles. Essa bola passou com muito perigo. Paulinho é quem toca por último. Ela sai pela linha de fundo em escanteio. O Paulinho também chegou ali de joelho na bola. Não foi o melhor corte do mundo. Vem a cobrança agora lá do outro lado. Segue sendo um momento de perigo para o Império Serrano. A bola vem baixa na primeira trave e tem desvio. Afasta de novo o Paulinho. Manda para longe agora, é lateral para o Império Serrano. Um dia de calor aqui, um domingo de sol forte, céu azul no Rio de Janeiro. Você revê esse lance, olha só. O Paulinho chega ali, não quer saber de brincadeira, manda essa bola para longe. Ela fica viva, toca para fora a equipe do Império Serrano, tem lateral, Bela Vista. Fecha o peito primeiro. 11 minutos de jogo e a partida até aqui, em Sorato? As duas equipes, assim, brigando por espaços, né? O Bela Vista teve uma escapada muito boa logo no início do jogo e o Império Serrano sendo perigoso nas bolas paradas, né? Então, é um jogo bastante equilibrado por enquanto.
Consegue afastar a equipe do Bela Vista, manda essa bola para longe. Tem lateral, Império Serrano. Lateral sendo cobrado aqui pelo camisa número 5, Lucas Feitosa, o lateral esquerdo. Consegue afastar de novo a equipe do Bela Vista. É novo arremesso manual. E aí de novo Feitosa para a cobrança. Já dispara lá na frente o Vinícius. A bola é na direção dele, consegue fazer o corte. A equipe do Bela Vista é novo arremesso manual para o Império Serrano. A bola fica viva ali no meio. Tenta avançar a equipe do Império Serrano. Bota na frente. E aí o juiz está pegando uma falta. TV Alerj na Série C com você pela TV. Rio em Foco. Aqui política e economia caminham junto. Segunda, 10 da noite. 13 minutinhos, primeiro tempo de jogo. Por enquanto nada de rede balançando em Madureira. 0 para o Império Serrano, 0 para o Bela Vista. Que tenta chegar, tenta o domínio lá na frente com o Chagas. Ela acaba correndo demais, sai pela linha lateral. Arremesso manual, favorece a equipe do Império Serrano. Vai o Caio Ferraz para a cobrança. E agora tem uma falta ali. Pede cartão o Marcelo Mariano. O juiz, mais uma vez, não apresenta o cartão, né? Já reclamando de cartão a equipe do Império Serrano. Pro Rui Guilherme, né? Já era pra ter tido cartão pro Paulinho naquele lance anterior. Aí o Ronaldo passou despercebido dessa vez. E já consegue fazer o corte. Acionando o seu atacante lá na frente. Vem chegando com perigo. Bela Vista tem um chute pro gol. Léo Flores faz a defesa. Segura o goleiro da equipe do Império Serrano. E já domina mal ali o Igor Salles. Parece que tá um pouquinho nervoso também nesse início o Império Serrano, hein, Renato? Como a gente tinha falado, Kaiser. O Império Serrano vê o seu favoritismo muito grande e esse favoritismo não consegue se transformar em gol. E aí começa esse desespero aí, bola para cima, perde bola. O Bela Vista foi perigoso em dois ataques e o Bela Vista subindo com a sua marcação, jogando lá em cima, atrapalhando com muita vontade. Me surpreende até agora o Bela Vista ter tomado 22 gols, equipe bem postada em campo e fazendo o Império Serrano suave, viu? E agora o Johnny acabou derrubando o Kevin, Natália, e recebeu o primeiro cartão amarelo do jogo, né? Isso mesmo, Kaiser. Cartão amarelo para o camisa 5 do Bela Vista, Johnny. Ele acertou até o rosto do jogador do Império Serrano. É, a gente viu aqui na repetição, saiu o primeiro cartão amarelo do jogo. Vem aí o Richardson para a cobrança da falta. Joga essa bola na área, ela vem viajando, tem um toque de cabeça, ela fica viva. Sai o goleiro, Clébio segura a bola. Consegue segurar o goleiro da equipe do Bela Vista e já repõe ela em jogo. Tentava encontrar o Ronaldo lá na frente, a bola acabou passando, ele chegou a tocar nela. De qualquer forma, a bola veio do goleiro, sai pela linha lateral, lateral para o Império Serrano. Tá aí o Léo Flores, campeão da Série C em 2019 pelo Séries. Mas o jogador que mais atuou com a camisa do Séries, são mais de 200 jogos. Bola cortada, sai pela linha lateral, arremesso manual, favorece a equipe do Império Serrano, não, favorece a equipe do Bela Vista. 15 minutinhos de jogo, aí o Marcelinho. Já repõe a bola em jogo, manda ela lá na frente. Briga pela bola, ela fica ainda com a equipe do Bela Vista. Tentou ali o Bruno, segundo a auxiliar ali, a Márcia Alves. A bola bateu por último nele e saiu em arremesso manual para o Império Serrano. Lucas Feitosa manda essa bola lá na frente, sobe o Thompson. Segundo o juiz, teve um toque no braço, depois derrubaram o Johnny. E aí os jogadores do Bela Vista cercam o árbitro. Muita reclamação, a gente vê que pega realmente no braço e depois tem essa dividida dura por ali, Rui Guilherme. Pois é, eu acho o seguinte, ô Kaiser, o árbitro demorou a dar cartão amarelo. Se ele já tivesse dado cartão amarelo naquele lance que eu falei, eu acho que ele já teria, assim, um domínio maior do jogo. Porque o árbitro tem que dizer assim, ó, tô aqui, tô observando e tô marcando as faltas. Agora, não vou deixar, em hipótese alguma, que o jogo possa descambar para violência, para faltas duras. Império Serrano fazendo a sua estreia, né? Na Série C, na quinta divisão do futebol. Basicamente, é uma novidade. Tem mais um jogador do Bela Vista caído.
Daqui a pouco eu vou saber da Natália se teve mais um cartão amarelo por ali. Daqui a pouco a Natália... Pode confirmar pra gente, Natália? Quando a gente vê o Johnny caído? O cartão amarelo foi pro Kevin, camisa 23 do Império Serrano. O Kevin, que inclusive estava pendurado aqui nas minhas anotações, portanto, não enfrenta na semana que vem a equipe, no caso, não do Brasileirinho, né, mas do Santa Cruz. O próximo jogo da equipe do Império Serrano é contra o Brasileirinho, que é uma das equipes excluídas da competição, né, por não conseguir escrever o número suficiente de jogadores. Então, vamos até tentar descobrir depois ali o regulamento, se ele cumpriria nesse jogo, já pode jogar contra o Santa Cruz ou não, né. E o Johnny vai saindo de maca. Mas como eu ia dizendo, né, o Império Serrano estreando no futebol nessa temporada, e o Marcelo Mariano já falou que a intenção é subir, que vai montar as categorias de base para trabalhar a formação de atletas, enfim. É um projeto muito interessante no momento que a gente vê, Rui, o momento que o Kevin ganhou o cartão amarelo. Olha, o tribunal, isso já desde o Superior Tribunal de Justiça Esportiva, o STJD, jogador expulso, cumpre a automática na próxima partida. Mas há essa questão que você falou. Já que o Brasileirinho foi excluído, não vai ter um jogo. Então, o próximo jogo qual é? É aquele que vem a seguir. Pelo menos é o que diz o bom senso, mas a gente tem que aguardar, né, para ver se vai ser isso mesmo, né? Exatamente, né? Lembrando que são três equipes excluídas da competição, o Brasileirinho Canto do Rio por não cumprirem as exigências, e o Sport Clube Resende, né, que teve o seu presidente ali falecendo, infelizmente, por Covid, pouco antes do início da competição, e acabou desistindo também da sua participação. Com isso, são sempre 9 pontos garantidos para todas as equipes. Todas as equipes vão somar pelo menos 9 pontos. Tem aí o Richardson na bola para mais uma cobrança de falta. Bate direto para o gol, tem desvio, e ela vai saindo pela linha lateral. Mais um lateral aqui pelo lado esquerdo do campo. Mais uma vez o Lucas Feitosa vai chegando lá para a cobrança. E antes o juiz vai parar o jogo ali. Alguém tomou uma bolada ou o quê? Mas tá todo mundo bem ali. Então, jogo que segue. Thompson toca nela. Ela vai saindo pela linha de fundo em tiro de meta para a equipe do Bela Vista. 19 minutinhos de jogo, é o primeiro tempo. Lá em Conselheiro Galvão, 0 para o Império Serrano, 0 para o Bela Vista. Você ligado na Série C aqui na TV Alerge. Grande espaço de divulgação, né, desses jogadores, desses times que tem pouco espaço. Uma boa chance de ver também esse projeto do Império Serrano. Esse novo projeto de futebol da Escola de Samba Império Serrano nesse ano de 2021. Vai tentar sair jogando por ali a equipe do Bela Vista. Bola para Chagas. Tentou o passe mais à frente, a bola acabou ficando forte demais, não chegou nela o Bruno. E ela é recuada pelo Caio Ferraz para o goleiro Léo Flores. Mais uma vez Caio Ferraz. Você ouve aí a comissão técnica do Bela Vista, né, pedindo para encurtar a marcação. Tem bola na frente, a chance é boa, vem chegando a equipe do Império Serrano. Consegue fazer o corte ali por baixo. E mais uma vez fica no chão ali agora o Vinícius. Camisa número 4, na hora de dar o carrinho, dobrou ali a perna de algum jeito estranho e ficou sentindo, hein? Mais um atendimento médico, dessa vez o Vinícius, que fez a sua estreia na partida contra o União Central, hein, Sorato? Pois é, pois é. É, o jogo ainda continua bastante igual, o Bela Vista com a marcação alta, o Império Serrano tentando sair com essa bola no chão. Primeiro que conseguiu, arrumou uma bola parada, que tem sido como o Império Serrano tem ameaçado a meta do Bela Vista. Tem cobrança de escanteio, a bola vem viajando. Subiu no alto o Yuri, subiu também para cortar a equipe do Bela Vista. Fica com a bola ali o Wendel, depois o jogo está parado, tem uma falta marcada. Deixa eu rever, olha só, derrubado ali o Wendel pelo camisa número 5, Lucas Feitosa. É um jogo bastante faltoso, né? Exatamente, né? Eu ia falar isso. Mais uma falta. E agora tem agora um jogador do Império Serrano caído na área. Jogo bastante picotado também. Vários atendimentos médicos. Muito picado, Kaiser. Na verdade, o Bela Vista veio com o propósito de picar o jogo, não deixar o Império jogar.
E o Império caindo nesse jogo aí, reclamando muito. O Império não consegue manter a posse de bola. O Império não consegue subir sua marcação um pouco mais. Eu acho que está na hora de botar a cabeça no lugar, o professor Marcelo Mariano botar a cabeça no lugar dos atletas, para que eles joguem bola. O Império é mais time, mas me surpreende a postura do Bela Vista. Sem medo, está indo para cima, picando um pouco o jogo. Mas me surpreende, uma defesa compacta, sólida, time saindo rápido, dando muito trabalho para o Império Serrano. E a gente vê pela microcâmera posicionada dentro do gol, né, que foi na hora da bola levantada na área, teve um choque por ali. E aí o goleiro Clébio Baiano, tá cheinho, hein, o Clébio Baiano ali com seus 36 anos, o goleiro da equipe do Bela Vista. Bola lançada na área, tenta subir no alto, ela vai saindo pela linha de fundo em tiro de meta, mas também já tinha um impedimento marcado pela arbitragem. 23 minutos, primeiro tempo, você com a gente na TV Alerge. Império Serrano e Bela Vista. Bola dividida no alto, vai ficando com a equipe do Bela Vista, tenta pressionar o Thompson. Aí o Clébio Baiano. Segue mandar essa bola para longe, manda para a linha lateral, tem arremesso manual a equipe do Império Serrano. Lateral cobrado, a bola bate ali de novo no camisa número 6, o Luciano. Sai pela linha lateral, lateral que vai ser cobrado pelo Caio Ferraz. Consegue afastar a equipe do Bela Vista. Anderson Calado. Chuta essa bola para o alto, disputa ali a equipe do Império Serrano. Novo arremesso manual. Você vendo aí no detalhe o Anderson Calado. 26 anos, jogador que veio do Porto Velho, de Rondônia. Olha aí com perigo chegando a equipe do Bela Vista. Ela vai ficando com o Léo Flores. Olha aí de frente pra bola aí, ó. Isso, Wendel, acompanha. Isso, Wendel. É seu, Wendel. Subiu o Marcelinho. Léo Flores já dá um chutão lá pra frente. Dividida no alto, ela fica ali com o Lucas Feitosa. Tenta se desvencilhar da marcação, ela sai pela linha lateral, lateral pro Bela Vista. TV Alerge na Série C com você pela TV. Cultine Resenha, um mergulho no imaginário da cultura afro-brasileira. Sábado, 9:30 PM. Tá com a bola aí a equipe do Império Serrano, tenta partir em velocidade, o Igor Salles. Já distribui, esse daí é o Kevin, acaba errando o passe. Devolve de presente pro Wendel, depois foi derrubado, falta nele. Mais uma falta e posse de bola pra equipe do Bela Vista. Esse daí foi o Johnny, né, quem foi derrubado. Já teve atendimento médico para ele, já recebeu o cartão amarelo. Yuri tenta fazer a proteção, a bola vai saindo pela linha de fundo, é escanteio. Tem escanteio, tem chance na bola parada, a equipe do Bela Vista. 25 minutos, primeiro tempo. Em Conselheiro Galvão. Aí o goleiro Léo Flores. Vem bola na área do Império Serrano, momento de perigo. O Bela Vista tentando surpreender, tem cruzamento, a bola passa. Consegue ficar com ela ali o Lucas Feitosa e ajeitar sem querer para o goleiro Léo Flores. Tenta correr, consegue chegar nela ali. O jogador do Bela Vista já manda a bola lá para frente de qualquer jeito, vai ficando com o Léo Flores de novo. Levanta a cabeça, procura alguém. Sai jogando aqui curtinho com o Caio Ferraz. Mais uma vez, Léo Flores vai ficando com ela e agora dá um chutão pro alto. Chagas. Tenta se livrar ali da marcação do Richardson. A bola bate por último nele. Ganha um arremesso manual a equipe do Bela Vista. Chagas já manda essa bola comprida lá na frente. Tenta ameaçar a equipe de Maricá. Tem ali o Ronaldo chegando na área, cruzamento. A bola bate na marcação, Léo. Flores sobe e fica com ela. De frente pra bola. E aí já tenta procurar ali algum companheiro pra repor a bola em jogo. Sai jogando aqui curtinho com o Anderson Calado. Igor Salles. Segundo ali o Brendo, né? O jogador na marcação.
Kevin, bota no chão, dá na frente, vem velocidade, recebendo por aqui o Vinícius. Olha para dentro, derrubado, falta nele, derrubado pelo Johnny. Johnny tem que tomar cuidado, né, porque ele já tem cartão amarelo, né. E aí acabou derrubando o Vinícius. Frente de jogo, né, ele não focou na bola, focou apenas no jogador do Império Serrano. Acho que o juiz pode até ter aliviado a barra dele, Sorato, porque ele já tem o cartão. É, ele abandonou a bola e claramente foi no corpo do adversário, né. Mas a marcação do Bela Vista já cedeu um pouquinho, já caiu um pouquinho. O Império Serrano começa a impor seu jogo e prevalecer agora. Três homens na barreira, mais uma chance na bola parada para a equipe do Império Serrano. Tem o Richardson e tem também o Lucas Feitosa na bola. Sai o Lucas, vem Richardson, levanta na segunda trave, sube o Thompson. Ela vai ficando ali com o Kevin. Já olha para a área de novo, tem novo cruzamento, Thompson, não conseguiu bater lá, só para ver o chute para fora, mas já estava parado, não valia mais nada, impedimento marcado, você vendo aí no detalhe o Ian Moraes Assis, estava impedido esse ataque do Império Serrano, mas você já sente também, Rui, que Império Serrano já subiu um pouquinho mais o seu volume de ataque? Já subiu, é uma equipe superior, mas o Bela Vista consegue empurrar o Império Serrano e às vezes dificulta as jogadas da equipe, né? Eu acho que o Império Serrano ele deve tocar mais a bola, tentar evitar as chamadas bolas aéreas, onde ele também é forte, mas se no toque de bola ele vai conseguir envolver o adversário. Sobe, sobe! Bola cumprida, vai ficando com o goleiro Léo Flores. Império Serrano, que ainda não havia sido vazado até o jogo contra o Belfor Roxo. Eram oito gols, aliás, eram sete gols marcados, nenhum sofrido. Sofreu seus primeiros dois gols no último domingo, no jogo que você viu aqui na TV Alerj. Briga pela bola o Igor Salles, não consegue ficar com ela. Ela bate e sai pela linha lateral, arremesso manual que favorece a equipe do Bela Vista. Você viu ali, né, o Eduardo Marcos? Vai, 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 vai! Novo arremesso manual que vai ser cobrado aqui pela equipe do Bela Vista. Já repõe a bola em jogo, Marcelinho. Tentava encontrar lá na frente o Bruno. A bola vai ficando tranquila com o goleiro Léo Flores. Tudo normal ali também, segundo o árbitro. Já tenta partir o Caio. Bola para Igor Salles. Chega o Paulinho na marcação, consegue interromper a linha de passe e consegue recuperar a bola. Marcelinho, traz para dentro. Chega ali a marcação, ele é derrubado. Falta nele, jogo parado. 30 minutos, primeiro tempo. Por enquanto, nada de rede balançando. Para quem esperava uma goleada, talvez já até cedo no jogo. Por enquanto, 0-0. Kaiser. Oi, Natália. E a leitura do técnico do Império Serrano, Marcelo Mariano, é a mesma do Rui. Ele reclama com os jogadores o tempo todo que o Bela Vista está empurrando, encurralando eles ali na defesa e está pedindo para o time jogar. Natália Oliveira trazendo todos os detalhes do gramado do estádio Uniceto Moscoso em Madureira. Igor Salles já deixando essa bola de lado. Ela chega no Lucas Feitosa. Distribui para o Vinícius. Recomeça com Kevin. Chamando de novo a participação de Luciano. Kevin. Esticando para Lucas Feitosa. Já olha para a área, ameaçou o cruzamento, preferiu deixar de lado para o Richardson. Devolução para o Lucas. Chega dando combate, recupera essa bola na boa. O Marcelinho toca para fora e arremesso manual para o Império Serrano. Lateral já cobrado, ela fica de novo com o Luciano. Recomeçando com Anderson Calado. Yuri. Igor Salles. Fazendo apenas a sua segunda partida com o Império Serrano. Richardson. Autor do gol de pênalti, né, contra a equipe do Belfor Roxo, Richardson. Uma pequena variação no sinal aí, já está tudo restabelecido. Mais um arremesso manual que favorece a equipe do Império Serrano. Kevin, tirou bonito da marcação, traz para dentro, Paulinho tenta desarmar, não consegue. Igor Salles, já deixou de lado. Luciano,
ganha do Wendel, já abre lá pelo lado direito, chega com perigo a equipe do Império Serrano, tenta a bola para o Thompson, ela não chega lá, vai brigar de novo o Caio Ferraz, o Chagas dá o chute para longe. Igor Salles levanta a cabeça, tenta o passe, acaba sendo interceptado. Recuperação do Bela Vista, que agora vem com perigo. No contra-ataque em velocidade. Falta marcada, falta de Igor Salles. Derrubando aí o camisa número 9, o Bruno. Passou, deu aquele rapa, né? Famoso rapa, derrubou o camisa número 9 da equipe do Bela Vista. Bruno, que é um jogador aí de 23 anos, foi titular em todos os jogos, fez o único gol da equipe na derrota por 5-1 contra o Atlético Carioca na estreia. Primeiro gol também do Bela Vista na competição. Presta atenção no impedimento, saiu. Bela Vista que acabou iniciando um pouco mais tarde a sua pré-temporada, né? Só no dia 3 de maio, lá em Maricá, por conta de restrições para treinar impostas pelas determinações da prefeitura para o combate à Covid-19. Então também começou a treinar mais tarde a equipe do Bela Vista, que agora tem uma cobrança de falta. Vem o chute de longe, a bola sobe demais e vai embora pela linha de fundo. TV Alerj na Série C, com você pela TV. Louvor Som, o lugar da música de adoração cristã. Sábado, 9 da manhã. Kevin. Recomeça com o Yuri, abrindo para o Caio Ferraz. Troca passes da equipe do Império Serrano. Kevin. Kevin que começou em Xerém na base do Fluminense. Já foi também do Sub-20 do Palmeiras. Já jogou inclusive aí no Madureira, né? Conhece muito bem esse estádio, o estádio Aniceto Moscoso. Estreou no profissional do Madureira inclusive. Igor Salles faz a proteção. Apesar dos gritos de sem falta, o Paulinho comete a falta e a posse de bola é da equipe do Madureira. E o Léo Flores, eu acho que ele pensou que tinha saído pela linha de fundo em tiro de meta. O juiz falou, não, não, senhor, é ali, olha só. É falta, no momento tem dois jogadores do Bela Vista caído. Kaiser, a gente vê um time do Bela Vista aplicado, mas a gente conversando aqui, eu e o Sorato, a gente já identificou que o problema do Bela Vista não é qualidade, é parte física. Eles já estão cansando, o espaço está aparecendo, os buracos estão aparecendo, o Império Serrano não está aproveitando. E quanto mais o tempo passa, a verdade, o relógio ele vai contra o Império Serrano. Você vai ver a parte física de cada hora caindo mais, o Império Serrano tendo mais chance. Mas caso não ache um gol, cada hora a perna também vai ficar mais pesada, né, Sorato? É isso aí, eu acho que a gente vê aí que a marcação do Bela Vista já está um pouco mais frouxa, né? E aí começa a aparecer Igor Salles, Richardson, Kevin, Luciano, trabalhando muito essa bola por dentro. Então, aí isso vai levar o Bela Vista a correr mais perigo, né? O único problema é que no último terço do campo, o Império Serrano tem uma dificuldade de encaixar esse passe. E, Natália, o juizão ali deu um cartão amarelo para o Léo Flores, né? Isso mesmo, Kaiser. Cartão amarelo para o goleiro do Império Serrano, Léo Flores. Aquela confusão ali, será, né? Que ele teve no tiro de meta ou falta. Tenta sair jogando por ali de algum jeito. Já chega o Anderson Calado tocando essa bola para fora. Você também confirmou ali o cartão amarelo do goleiro Léo Flores na tela da TV Alerj. É a cobertura da Série C aqui na TV Alerj, essa novidade. Dando espaço para os jogadores, né? Para os jogadores aparecerem, para conseguirem talvez estabelecer, se firmar, né, no futebol. Para os clubes também conseguirem mais dinheiro, mais patrocínio. Olha a bola levantada na área. Tem o toque de cabeça, ela sai pela linha de fundo. 36 minutos, primeiro tempo de jogo em Madureira. Lateral na área, né? Normalmente não leva muito perigo, é uma bola que chega mais devagar, mas essa daí levou. Tem mais um jogador do Bela Vista caído, mais uma vez o jogo parado. E mais uma vez vai ser necessário o atendimento médico. Acho que é o Brendo quem tá caído ali, o camisa número 10.
E aí vamos ter mais uma vez o jogo parado para atendimento médico. O sentimento aí é esse também, Natália. O jogo sendo muito picotado, a gente confirma aqui que é o Brendo. E talvez pela parte física também do Bela Vista, o jogo sempre sendo parado por atendimento médico. É o sentimento por aí também? Com certeza, Kaiser. O Império Serrano, né, tem reclamado bastante disso também, que toda hora tem um jogador do Bela Vista no chão, agora o Brendan, né, como vocês acabaram de confirmar. Então, o Império querendo o jogo muito truncado, isso não é bom para o Império, então está tendo bastante reclamação por aqui também. Lembrando que o Bela Vista só tem 5 jogadores no banco, né, como opção. Exatamente, Kaiser. E para complementar, né, por exemplo, o Johnny, número 5, já caiu algumas vezes. Na primeira queda dele, ele sentiu o tornozelo. A gente achou que ele nem ia voltar para o jogo, mas acho que está tendo esse esforço pelo número reduzido, né, de pessoas no banco do Bela Vista. Você vendo aí, né, alguns dos integrantes, né, do banco, o time do Bela Vista que foi montando o seu elenco também ao decorrer da competição. Na primeira partida contra o Atlético Carioca eram só 4. Semana passada contra o União Central conseguiu botar mais gente, mas aí também alguns problemas, enfim. Tem Covid, um monte de coisa que acaba prejudicando um elenco que é curto, acaba sofrendo com isso. Kevin. Estica essa bola, Lucas Feitosa, devolve mais atrás de novo para Kevin. Anderson calado, abrindo para o Yuri. Segura essa bola, tem o Paulinho na marcação, já entrega por dentro. Caio Ferraz tenta a tabela, se fecha bem, a equipe do Bela Vista consegue recuperar a bola. Tentou o passe na frente, acabou errando. Kevin já recupera, deixa no meio. Vem carregando o Richardson, bate de fora, ele tem boa finalização, vai sobrar para o Thompson. Saiu cara a cara, não consegue finalizar, caiu, o juiz manda o jogo seguir. Protesta o banco do Império Serrano, Thompson queria o pênalti, o juiz diz que não foi nada. E agora vem a equipe do Bela Vista, no contra-ataque, pode ser perigoso, tem cruzamento na área. Consegue afastar o Yuri e depois tem a furada ali na sobra. Paulinho ainda deixa, fica com a bola, Chagas. Tenta avançar, bate pro gol, o Chagas bate fraquinho nas mãos do goleiro Léo Flores. Que perigo, rapaz! Quase o Império Serrano abre o placar com o Thompson. Daqui a pouco você vai rever esse lance aqui na TV Alerj. Antes agora tem um arremesso manual que favorece a equipe do Império Serrano. Caio Ferraz já na cobrança. Luciano. Paulinho tenta o desarme e consegue. Tenta recuperar essa bola, o Kevin protege. Não consegue sair jogando o Paulinho, fica com a bola o Império Serrano. Anderson calado. Ih, rapaz, o Yuri tentou dominar e apanhou na bola dessa aí, hein? Ô, Kaiser, tem um quê que a gente não falou ainda, né? O jogo é transmitido, né? Então ninguém quer sair. Sim. O cara se machuca, o cara tá ali correndo, mas ele sabe que hoje é a chance da vida dele. É verdade. Ele tá aparecendo pro mundo todo, né? Exatamente, né? No YouTube da TV Alerj, no 10.2 do HF e também no canal 12 da NET. E bota na frente o Império Serrano. Vai chegar bem ali agora a proteção. Pipinho consegue chegar nela, dá um chute para longe. Cobra rápido, lateral Império Serrano. Tem pressa, quer sair na frente ainda no primeiro tempo. Aí o Igor Salles já abriu de novo com o Lucas Feitosa. Recomeça. Troca passe da equipe do Império Serrano. Igor Salles. Ergue de novo aqui do lado esquerdo, recebendo mais uma vez o Lucas Feitosa. Tenta passar e tenta passar no meio do marcador. A bola espirra e fica com o Igor Salles. Lucas Feitosa. Bota essa bola lá na frente, fica comprida. Faz apenas a proteção. A equipe do Bela Vista, ela sai pela linha de fundo em tiro de meta. Kaiser. Oi, Natália. Uma outra curiosidade, né, que quem está assistindo a gente pode estar reparando, é que a gente não teve o tempo técnico, né? Aqui em Madureira, apesar do sol, a gente está agora com 29 graus de temperatura, não está esse calor todo, então a comissão de arbitragem decidiu não dar esse tempo técnico nesse jogo. É, está 1 grau abaixo daquela temperatura em que determina, né, o tempo técnico de 30 graus.
Então, hoje sem o tempo técnico. Lateral cobrado pela equipe do Império Serrano. Tenta afastar, afasta perigosamente. Briga pela bola aqui embaixo. O camisa número 10, o Brendo, também já recuperado. Ela sai pela linha lateral, lateral para a equipe do Bela Vista. Vem o Marcelinho para a cobrança. Igor Salles chega, faz o corte. É novo arremesso manual. Igor Salles, né, o primeiro volante aparecendo bastante. Ele que também jogou no Séries, né? Jogou no Séries não com o Léo Flores, jogou lá em 2020. Fez 4 gols em 15 jogos. Séries promovido, a Série B2, jogou lá a B2 pelo Séries. Ele que começou no Bangu em 2015. Séries e Bela Vista se enfrentaram na B2. B2 que terminou no início desse ano de 2021. Marcelinho cobra a bola na área. Tá ficando com o Kevin. Derrubado, falta nele. 43, vamos ficar de olho também no tempo de acréscimo, né? Era papo aí de 7, 8 minutos de acréscimo, né? Pelo tanto que o jogo foi picotado. Mas vamos ver se no primeiro tempo o juiz vai dar esse tempo todo. Ou se vai poupar aí os jogadores do Bela Vista. Com certeza, é coisa para bastante tempo de recuperação aí. Kevin lança essa bola comprida na frente, chega de novo no Lucas Feitosa, já olha para a área, tem cruzamento. Ela vem viajando, consegue afastar a equipe do Bela Vista. Vai sobrando com o Igor Salles. Consegue esticar para o Caio Ferraz. Vem novo cruzamento, ela fica viva, briga por ela o Thompson. Insiste o Caio Ferraz. Recuperação de bola da equipe do Bela Vista. Vai tentar partir no contra-ataque em velocidade. Toca para fora ali o jogador, o Luciano. É arremesso manual para a equipe do Bela Vista. ...44 minutos, primeiro tempo. E Natália, esse time do Bela Vista tem algumas curiosidades, né? Como, por exemplo, o técnico Eduardo Marcos Pereira é também o presidente, né, da equipe. É isso mesmo, Kaiser. É o Dinho, né? Eles chamam ele assim por aqui. A gente conversou com ele no início, né? Ele é presidente, ele é técnico, teoricamente, né, do Bela Vista. Mas, por enquanto, não é ele que está comandando o time. Então, tem essa confusão toda na comissão técnica do Bela Vista. Desculpa. Tem o Luiz Cândido também, né? Que é o auxiliar. Aí, gente, é até estranho, né? Que ele chegou ali mais em cima da hora do jogo também no estádio, né? Mas aí também tem toda a comissão técnica comandando o Bela Vista e, por enquanto, segurando esse empate 0-0 contra o poderoso Império Serrano. E aí aquela frase, né, que o Kevin falou. Três minutinhos. Então não vamos ter aí tantos acréscimos assim. Mas aquela frase, né, dita pelo Kevin faz muito sentido, né? De que não tem jogo fácil. No momento que a gente vê a placa aí mostrando 3 minutos de acréscimo. Tem bola levantada. Consegue dominar a equipe do Império Serrano. Tem o chute de longe do Bela Vista. Espalma, Léo Flores! Manda para a linha de fundo. É escanteio. Talvez a chance de maior perigo nesse primeiro tempo. Uma bola que veio do goleiro Clébio Bahia. Afastou mal a equipe do Império Serrano. Uma bomba de longe do Chagas, Léo. Flores atento para fazer a defesa. O Chagas pegou uma bola difícil ali, uma belíssima defesa. Escanteio cobrado. Tem dividida. Paulinho, falta do Paulinho. 46 minutos. Reta final de primeiro tempo em Conselheiro Galvão. Aí o Léo Flores quer afastar ali de perto o Bruno. Tem pressa em Império Serrano. Não quer ir para o intervalo no 0-0. Vinícius. Traz essa bola para dentro, passa pelo Paulinho, vai passando por todo mundo, Vinícius, entregou para o Thompson. Teve a melhor chance do Império Serrano no primeiro tempo, falta nele. Falta chance na bola parada para a equipe do Império Serrano. Olha só, passa pela marcação. Aí o Thompson acaba sendo derrubado ali pelo Pipinho e a falta marcada pelo árbitro. Enquanto isso, está no chão aqui o Vinícius. Caiu do Vinícius, o juiz não percebeu, né? Acho que o Marcelo Mariano tá ali gritando, professor! A gente revê, olha só, aquele lance anterior, né? De muito perigo, o Thompson não consegue finalizar. E aí, será que foi pênalti, Rui Guilherme?
Olha, Daniel, não. Desse lado aqui que eu estou observando, não achei pênalti, não. Não achei pênalti, não, Daniel. Então, acertou o árbitro aí, o Guilherme, no momento que Vinícius vai sendo atendido. De acordo, Sorato? Eu também achei que não foi pênalti, não. E a gente vê aí um jogo bastante brigado, né? Bastante uma disputa ferrenha por espaço, na disputa de bola, né? Por posse de bola. E faltando aí 30 segundos para terminar aí o tempo de acréscimo, o Império Serrano tem uma excelente chance aí nessa bola parada. Momento que tem uma falta aí, equipe do Império Serrano. Vai saindo aí o Vinícius, né? Vai sentindo já com a sua garrafinha d'água. Gostei de ver ali que o médico estava com uma PFF2. É a máscara mais recomendável aí no combate à Covid, galera. E aí a preocupação do goleiro Clébio Baiano. Qual será que é aquela que treinou, hein? Você ouviu, né? Aquela que a gente treinou. Pô, deve ser bastante treinada. Só pra falar aquela, tem que... Aquela. Aí o Thompson ali pra atrapalhar a barreira. A gente vê o Richardson, vê o Kevin e vê também o Luciano. Quem é que vai bater essa falta? É o último lance do primeiro tempo. Richardson costuma ser o homem da bola parada. Vem aquela. Luciano também se prepara. Saiu o Kevin, vem Richardson, perna direita na barreira. Luciano vai ficando com a sobra, não. Vai deixar para o Caio Ferraz. Tem certeza que essa não era aquela, hein? Bola levantada na área, tem toque de cabeça, ela fica viva. Olha o toque na direção do gol. Clébio Baiano duas vezes faz a defesa e segura a bola. Mais um minuto. Saiu bem o goleiro do Bela Vista para evitar o primeiro gol do Império Serrano. Posição legal, a câmera da TV Alerj mostra direitinho para você e o Anderson calado não consegue fazer o gol. Tentou de calcanhar, depois chutando e do jeito que deu, o Clébio foi lá e defendeu. Que chance, hein? Que chance, nosso amigo, grande Clébio Baiano. Tô querendo ver um duelo no segundo tempo, Kleber Baiano e o atacante Mamute do Império Serrano. Opa! Vai sair faísca, hein? Opa, com certeza. Imagina só, hein? O momento que ele vai sendo atendido. Parece que já tá tudo bem com ele. Oi, Natália. E parece que a cobrança de falta não foi bem o que o técnico Marcelo Mariano tinha pedido. Ele ficou aqui nervoso, ele pediu, faz o que a gente treinou. É, não foi aquela, né, Sorato? Pô, não foi aquela. No treinamento deve ter sido muito bom, né? É, a execução nem tanto. Tem lateral, tem pressa, Império Serrano. Gostou do jogo, né? Deu 3 minutos, mas vai deixando o jogo correr. Ah, vamos chegando aí a 50 e 30. Consegue passar o Caio Ferraz. Entrega por dentro, acontece a tabela. Paulinho chega, comete a falta. A gente já tá passando 3 minutos além dos 3, né, já. 5 minutos no total. Mas já chegamos a 51, já temos 6 minutos de acréscimo. Aí o Igor Salles vai jogar essa bola lá no meio da confusão. Ela vem viajando, consegue fazer o corte a equipe do Bela Vista no momento que apita o árbitro. Está encerrado o primeiro tempo no Aniceto Moscoso. 0 para o Império Serrano, 0 para o Bela Vista. Pede a bola, fica com ela aí o Vitor Gomes Bax. Nada de rede balançando, resultado que podemos chamar até de surpreendente. O Império Serrano chegando como favoritíssimo para essa partida, mas não consegue balançar as redes nesse primeiro tempo. Palinha rápida antes da entrevista da Natália, Renato. É, Kaiser, jogar contra como franco favorito é muito difícil quando você não acha o gol logo de início. O Império Serrano ficou nervoso, complicou o jogo, Bela Vista marcando bem, caiu um pouquinho na parte física, mas conseguiu igualar.
Jogo duro. Vamos ver no segundo tempo se a gente consegue ter um pouquinho mais de Império Serrano. Muito bem. Jogadores vão deixando o campo. Sorato, palinha rápida sua também. É, um jogo bastante brigado, muito truncado, né? Muitas faltas, né? É, o Bela Vista ameaçou aí logo no início em um contra-ataque, agora no final com um belo chute de fora da área. É, por outro lado, o Império Serrano começou a partir dos 25 minutos dominar, ficar um pouco mais com a bola, mas tem muita dificuldade em armação de jogadas ofensivas, né? Muito bem. Daqui a pouquinho a Natália Oliveira chega com personagens lá na beira do gramado do estádio Aniceto Moscoso. 0-0 o primeiro tempo. Você curtiu aqui na TV Alerj, já todo o segundo tempo. O Império Serrano vai chegando a 13 pontos por enquanto com esse empate, mas certamente é um empate que está fora dos planos da equipe que quer o acesso para a B2 desse ano, enquanto o Bela Vista vai fazendo um trabalho bem digno agora, até aqui, né? Apesar de todos os problemas físicos enfrentados pelos atletas ao longo do jogo, a equipe vai se segurando e vai mantendo, por enquanto, no placar esse empate 0-0. Natália Oliveira, direto do gramado em Madureira. Kaiser, eu tô aqui com o Bruno, o atacante do Bela Vista. O Bela Vista, Bruno, começou a partida muito bem, chegou a encurralar ali o Império Serrano no início do jogo, na defesa. É, o que vocês vão fazer pro segundo tempo para conseguir fazer esse gol e conseguir conquistar uma vitória pro Bela Vista? É, nosso time criamos, estamos duas vezes no gol ali, saí duas vezes de frente no gol. Não conseguimos fazer o gol, agora é só manter, voltar segundo tempo, tentar fazer o gol. A gente viu no final do jogo, né, que vocês tiveram alguns problemas físicos, muitos jogadores caindo. A preparação, como foi a preparação essa semana? Não, foi boa, treinamos bastante, mas felizmente acontece, é do jogo, entendeu? E é isso aí. Graças a Deus, todo mundo bem, voltar segundo tempo e poder dar nosso melhor. Obrigada, Bruno. Kaiser? Vale, boa tarde. Obrigado, Natália. Eu não acho que o jogador vai chegar lá e vai falar, poxa, a gente está com uma dificuldade, mas a gente percebeu que fisicamente parecia um pouco abaixo aí a equipe do Bela Vista. Muitos jogadores caindo ali, enfim, sentindo, mas estão conseguindo segurar esse empate em 0-0 até aqui. Só aguardar para ver se a Natália também consegue algum personagem da equipe do Império Serrano. Né? Lembrando que daqui a pouco tem todos os melhores momentos, a análise do Sorato, do Renato Azevedo, do Rui Guilherme. Aqui na TV Alerj, você curtindo a Série C na TV Alerj, essa transmissão pioneira, dando espaço, visibilidade aos clubes, aos jogadores, a chance deles aparecerem e buscarem aí o seu espaço cada vez mais no cenário do futebol. Tive vários deles aí, circulam por vários clubes, né? Tendo agora a chance de aparecer na televisão. Não tem, não. Não, então muito bem. Então a Natália, ninguém do Império Serrano parou para falar. Vamos pro intervalo então. Daqui a pouquinho tem melhores momentos para você aqui na TV Alerj, toda análise do Renato Azevedo, do Sorato e do Rui Guilherme. Você curtindo a Série C na TV Alerj com você pela TV.